Exatamente. Ó, ó, vou comprar Catarina, conhecida como Petica. Petica. Catarina. Eu sei que ela ganhou uma viagem. Ai, oi. Alô. Alô, dona Catarina? É. Dona Catarina, a sorte acaba de bater na sua porta. A gente é da agência de viagem, TTP, e quer saber qual o melhor dia para a senhora viajar, o horário. A senhora pode levar, inclusive, um acompanhante nessa viagem. Não. Onde era, mais ou menos? Diga aí. Era uma viagem para Nova York. Sim, vi, Ave Maria. É longe, viu? Aí a gente queria ver com a senhora o dia melhor para organizar, né? Porque vai o pessoal tirando foto, filmando a senhora saindo da sua casa de bicicleta, pedalando até Nova York. Não, quero não. Deus me livre. Eu não quero não. Não gosto nem de viajar. Mas não é de carro, não. É de bicicleta. Pior. Nem de carro, nem de bicicleta. Mas o pior, dona Catarina, é que a gente já botou rodinha na bicicleta, tirou as marchas, botou um paralama pra numelar, dois retrovisores e botou um decalque assim no quadro escrito Petica, pra homenagear a senhora. O quê? Eu digo, a gente botou Petica, que é o nome da senhora, a gente botou no quadro. Tenho vergonha. Ei, tu bota muito azar, né, Petica? A caçar seu puleiro. Não, respeito. Tu é Petica da véia Chica? Tenho vergonha, crie vergonha. Eu tenho vergonha, diga isso comigo, não. Você é mais que ser vergonha. Não é vergonha, não. Misericórdia! Não, homem.
Alô? Alô, é a filha de Dona Catarina? É, quem é que tá falando? Ah, então quer dizer que você é filha de Peitica, né? Eu sem vergonha, tenha vergonha. Seu filho de você, seu feio. Mas tem falador igual a Peitica. E você, viado velho, sem vergonha. Não deu hoje ainda, não? Seu sem vergonha. Vem pra cá pra gente fabricar um menino. Tenha vergonha, seu safado. Mas não traga Peitica não, viu? Ai, com... O que tu não comeu hoje ainda? Mas foi feijão. Mas cadê Peitica, hein? Tá no p*** da sua mãe e no p*** da sua irmã. Filho de viado não, Peitica. Peitica da velha Chica. Ai, Milani, tu não leis com o Enai. As estradas comuns sempre te levam somente até onde os outros já foram. Então pise Tenha, galera, estamos ao vivo aqui no programa para todo o Brasil. Se acompanha aí na rádio afiliada da sua cidade ou então no moção.com.br, onde você quiser. Tá aqui no Instagram, Sabrina, tá no Facebook também. Instagram, Moção ao Vivo. Facebook, Moção ao Vivo. Também no meu canal do YouTube. Vai lá, se inscreva no canal, tem vídeo todo dia, Moção ao Vivo. Acompanhe agora. É hora do break comercial no rádio. Você que está ouvindo aí no carro, no rádio, em casa, no trabalho, nos aplicativos. Você agora está ouvindo o comercial, o break comercial. E eu fico aqui mantendo alô, resenho, lariado, moído, tomando um chazinho junto com a rainha, um chazinho que está pinçando. Peraí, peraí. 24 horas de fuleiragem. Moção FM. Bora, Nando, minha potência. Parou não, na rádio tá continuando aí o break. Aqui eu fico rezando. Daqui a pouco tem mais pegadinha. Alô, Palmas, Tocantins. Daqui a pouco mais pegadinha. Alô, Silvério, São Paulo, ligado aqui também na gente. Aqui o Vlad, todo mundo e a mulher do seu Raimundo. Rodinei, Júnior, deixa eu ver quem tá mais aqui, ó. Aí. Wesley tá com a gente também, Bora Estância. Todo mundo na Bahia ligado, Luquinha Lopes, o Potência. Bora Celinha, o Príncipe Monstra. Bora Márcio Quinto. Pô, mas vale o quarto, né, que fica na frente dele. Já eu vou ligar mais pegadinha pra vocês. Alô, União dos Palmares. Eu tava vendo, vocês prestem muita atenção, amiga sua, prima, sobrinha, mulher e tudo. Assim, quem come a coxinha pela parte de baixo do biquinho, muita atenção, porque isso mostra muita personalidade da pessoa, né? E muitas vezes a pessoa come de um jeito, come de outro. Alô, Olivada! Olha aí. Reinaldo Oliveira, também São Paulo. Ouvindo também na Moção FM, ouvindo na Clube. Você pode ouvir, ó. Tá ouvindo aí em Campina Grande, ou tá ouvindo em Recife pela Clube. Bruninho, João Pessoa, escuta pela nossa afiliada também de João Pessoa. Cada pessoa que tá no local, escuta pela rádio da cidade. Ou então vai no site moção.com.br. Na Moção FM, você escuta 24 horas por dia de fuleiragem, viu, senhora? Lembrando, você pode ir, ó. Deixa eu ver o que é que voltou aí. Ai, no programa tá voltando com música. Bora ir pra Almirim. Chama. Bora, picos no Piauí. Caruaru. Yes, I'll be your woman. Yes, I'll be your baby. Yes, I'll be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I'll be your girl. Forever you need it. Você é grande, papai. I'm down for you, baby. Best believe that. Esse chapéu é de couro de fimose do meu jumento chapeleta. Bora Nascimento, bora Marco! Arli Silva, Juntas e Guatu, é Jucães, bora Jucães! Chama! Eu aceito, filho! Márcio Lisboa e Aracaju! Bora Vertentes! Olha-se, Salgueiro! Olha aqui, já está aí! Você tem um PT 550, eu tenho uma PT 4000. É a minha bichinha aqui, ó. A buzina. Chama na grande, papai!
Manuel, para São José, no Mibibu. Aqui tá. Aqui você vê, ó. Ali tá o Instagram, ali tá o YouTube. Ali tá o Facebook. Aí fica ali. Tá aqui. Bora Anselmo, bora Blumenau, bora Pedro Hélio, Ailton Ramos, São Paulo, bora Felipe Freire, Ana Maria Pires, sua príncipe, Guaraciaba. Chama, chama. Léo Mendes tá aqui comigo também. Robson tá na grande segurança. Eita bexiga. Bora Lenilda, bora Baturité, bora o Maciço! Cama, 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 cama! Bora Viojo, só no paredão do salão! João Paulo Gomes, Natal! Bora Marco! Chama, chama! Cadê o pombo, hein, Marco? Chama, chama, chama! Marculeiro, cadê o vem-vem, o cala de sonho? Bora, Bruno, da cidade do ET, Varginha. Chama, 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 chama. Ui! Vai pegar agora com o rádio, todo mundo faltando. Mas uma pegadinha não para, é direto igual a caquinha de frosquinha. Eita! Ai, ai, ai! Tá, homem. Marcelo, eu tô precisando falar uma coisa muito séria com você. Você teria 15 minutos? Quem tá falando? É Damocles. É o seguinte, Marcelo, é bem rapidinho. É porque, como você sabe, tá faltando médico em alguns postos de saúde. Aí a gente quer fazer uma propaganda, né? E pra não mostrar que tá faltando médico, queria que você botasse um jaleco branco e ficasse lá no posto de saúde pra dizer que era médico, entendeu? Pra ficar lá no posto? Sim, você fica com jaleco branco e faz de conta que tá passando uma receita pro pessoal que chega com frieira, disenteria, doença do mundo, aí você diz que é virose, entendeu? Se passando por uma meta. Não, não, não. Eu não quero isso, não. Por quê? Por que não? Mas por quê, hein? Eu vou fingir uma coisa que... Ah. Eu achei assim, que vai prejudicar as pessoas isso aí. Mas se ela é só se fazendo, não é de mesmo não, assim, de verdade não. Diga um valor aí pra gente botar seu cachê pra lhe filmar como se fosse uma meta. Não, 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 não. Nem pago, nem sei se pago. Desculpe, mas... Mas se ela, tu vai aparecer na televisão, vai ficar famosa. Não, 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 não. Vou não. Mas por quê? Porque eu não quero. Mas bem rapidinho, só pra ser dublê de meta. Deixa eu botar seu nome aqui na lista dos cubanos, aí você ganha um cachê. Não, não pode, não pode, porque se botar, desminto. Não, ei, Marcelo, você não pode desmentir, não. Posso, por que não? Porque não pode, não. Por que não? Então, vamos fazer o seguinte, Marcelo, pra ficar melhor, você vai aparecer na propaganda como se fosse uma meta, mas no seu jaleco eu não boto seu nome, não. Eu escrevo, doutora... Cabra velha. Ó, vai telefonar lá pra casa da sua mãe, ou então pro inferno, lá onde você quiser, viu? Esquece esse número aqui, vai pros Não ligo mais pra cá não, pedindo pra ser médica das cabras. Você que tá ligando, cabra safado! Você é vergonha, corro descarado, você é vergonha. Liga, vai ligar lá pra casa da sua mãe. Cabra velha? Tchau, almoção! Opa, ô Brito! Será que pegou ar, hein? Pensa uma polpa! Pensa uma pegada de ar! Pensa um carrego grande! E agora tá tocando música! Agora é hora da música na rádio ao vivo! Na rádio ao vivo! É hora de música! Hora de música toca na rádio ao vivo! E aqui eu fico mandando a resenha, é Marcos Sabrina, Marcos Vinícius!
Olha, Luiz Luca, liga. Thaís também. O Peuzinho. Olha aí a fuleira. Alô, Aécio Augusto, famoso Gugu do Vale do Ceará Mirim. O rei do mulherio, famoso Gugu. Ixi, Maria. Ei. Aí na hora que tá tocando música na rádio em todo o Brasil, você que tá ouvindo pela Moção FM no moção.com.br ou então na rádio afiliada da sua cidade, são 121 rádios em todo o país, procura aí a FM na sua cidade ou escute pelo meu site, 24 horas de fuleiragem ao vivo agora. Agora tá tocando música pra quem tá ouvindo na rádio, em casa, no carro, no trabalho. E agora quem está aqui na live, seja no Instagram Moção ao vivo, alô, Aruarama, Rio de Janeiro, obrigado pela audiência. Bora Leque Barro, bora Leco. Alô, Leque. Fala, Thiago. Abraço pro filho da Maria Três Peitos. Bora, Braz Santana, Braz. Na frente ou atrás? Chama, Braz, chama. Alô, Francisco Nidé Gomes, netinha de Natal. Chama. Levando no meu Piauí. Bora, Mara Dayana, sua príncipa. Todo mundo tá aqui, Antônio Barbosa, em Fortaleza, ouvindo pela Cidade FM. Valerie Chaves, uma príncipa. O pai dela, Vicente, é fã do programa. Sua príncipa. Ingrid Isaac da Barbalha. Olha, o Nel tá aí, rapaz, dormindo dentro do carro, dirigindo, não acredito, mano. Caga, chapé. Daniel, cuidado pra não fazer um desastre aí com a filha de Linda, lá. Carrega grande. A pessoa que o Osmilto, ele organizou um carro, é tipo um SP2 antigo e vai deixar na mão do Leozinho, teu carro fica bacana. Aí, agora, enquanto tá tocando a música, chama. Será que sabe, hein? Será, hein? Será que domina, hein? She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. She's up all night. Mais uma música tocando na rádio pra quem tá ouvindo. Oh, aumenta, aumenta. Cana. Don't wake me up. Only coffee, no sugar. Bora, popolinha. Inside my cup. Vai. Cana. If I wake and you're here still. Aí, diz que o pé do muro. O sãozinho. No forte, popolinha. Só, ó, ó. Cana. Agora. Don't wake me up. Chama. Don't wake me up. Bora, Edson, você ouve. Vai tentar aqui para a Lídia, sua príncipa. Leonan. Dan Rodrigues. Don't wake me up. Don't wake me up. Vai, vai, deixa embaixo, vai. Se não tiver, não fila o dia seguinte, paga um bucho. Vamos, não, senhor, tá aqui. Olha, Lucas, vamos, Alagoas, minha maçã. Olha, Leonardo Rodrigues, chapinho da fuleirada. Bora, Paula, bora, vamos. 253W no nome dela, internacional. Eu pego aqui agora, estamos voltando agora, todo mundo que está na rádio. É Maria, eu Dora. Eu te louvo, Dora. Oh.
polícia. É agora, agora vai voltar todo mundo, bora Jorge. Chega de joia, moção. Sabia não? Poxa, raga, moço. Fogo sem faísca dos fungos. Cara, bora lá, branca, bora, bora. Tem gente que diz que faz a comida com muito amor. Devia colocar sal no lugar de amor. Oh! Não adianta nada, botou amor e a comida em socinha, sem sal, né? Exatamente, doutor. Você gosta da resenha. É, eu tô falando resenha, por isso que eu vivo no Facebook da Pitu. facebook.com/pituoficial. Aí conhece, vai lá, entra aí, facebook.com/pituoficial. Entre lá, faça parte também da resenha no Facebook da Pitu e faça parte da Nação Pituzeira! Agora é o seguinte, eu vou ligar agora, vou pegar. Eu quero ver o que pupa. Exatamente. Eu quero ver a pupa. Será, hein? É, eu vou dando pra Joana, conhecida como Zé de Manso. Zé de Manso? Joninha. Alô? Dona Joana, a gente aqui da BBC de longe e a gente está fazendo um levantamento sobre o comportamento humano, mais detalhadamente sobre os homens. Com esses tempos mudados, a senhora acha que quem deve pagar a conta continua sendo o homem ou a mulher? É o homem, né? O homem, né? Por quê? É porque é aquela coisa, mas... Porque o homem, a responsabilidade é do homem, né? Ah, né? Aí, na sua opinião, Joana, o homem tem que pagar a conta sozinho, né? Não, com certeza, é individual, né? Se tanto a mulher, se ela chegar ao posto, se ela trabalha e ele trabalha, eu acho que é os dois. O que a senhora acha de um homem convidar a mulher pra ir pra um jantar romântico e ela pagar a conta pra ele? É, com certeza, é feio. A mulher paga a dívida pro homem, né? O homem que deve pagar pra mulher. Então, pelo que eu vejo, dona Joana, a senhora não concorda em a mulher pagar a conta pro homem, né? Não concordo. Mas a senhora é casada, né? Sou. E seu marido sabe que você é Zé de Manso? Sei não, filho da p***. E cadê Zé de Manso? Tá no f***, não? Zé de Manso? Inglês, essa palavra é jegue manso. Exatamente, doutor. Essa jegue manso não tem estabilidade norte-americana e nem altas tecnologias. Oi. Eu queria falar com o jegue manso. Chama ela aí. E o que tu não vem dizer aqui? Ah, você fala direito comigo. Fala direito comigo o quê? Você fica tirando onda, seu p*** no c***. Tu parece que também é lento, igual Zé de Manso. Que tu não vai tomar no centro do... Pega o telefone e vai chamar aí Zé de Manso. Vem e traga mais uns 5 ou 6. Pra andar em Zé de Manso, é? Seu p*** no c***. Mas ela é devagar, quase parando, né, Zé de Manso? Que tu não vai tomar no centro do... No centro? Muito centro. A hora do Moção. Ele vai falar agora, Antônio, ó. Antônio, primeiro, vem de jumento interior, Antônio. Lá na sala de Antônio. Foi pra música no rádio, você que tá ouvindo no rádio em todo o Brasil, ouvindo aí nas 121 afiliadas em todo o país, você tá ouvindo agora no carro, então você tá ouvindo aí, agora a música. Cada cidade tem sua música. No site também você pode ouvir moção.com.br. Você escuta 24 horas de fuleiragem. E você escuta também aqui o programa. Escuta ele ao vivo com a programação musical que você quiser. Se quiser ouvir aí Pop Sense, quiser ouvir aí
Bora, Guerras, bora, Gerson Guerra, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Bora, Francisco, o bonitão da tapioca. Magusta em chupiá. Bora, Neto Lopes, chama, chama na grande, todo meu povo das Minas Gerais, Toninho Branco. Capela Mela em Curitiba, sua príncipe, um cheiro bem grande, te louvo, Babel. Thiago Reis, é o Franco. Chama Reis. E aí, Reis? É o seguinte. Alô, Antônio Lagarto, no meu Sergipe. Alô, André Bianca, em São Luís do Maranhão, vindo pela Mais FM, primeiro lugar disparado. É o seguinte, é o Clídeo da Cunha, Bahia, Fé Alex. Agora que tá tocando música, eu fico rezando com vocês. Quando volta, volta, é todo mundo a programação normal. Eu ligo pras pegadinhas, faço a fuleiragem, o moído, o lereado, né? Fuleiragem. Aí, da bexiga. Bora, Marcos Araújo, o povo que tá aqui também no Facebook. No São João Rio, Eric Pereira, Santa Cruz. Ligado também na Santa Cruz FM. Marco Ferraz. Sapucaia. Armando Arruda aqui com a gente também. Ricardo Seno, Popeiro. Edson Faco, Fuleiragem. Damião Pinto, Mato Grosso com a gente também aqui. João Paulo, fenômeno. Obrigado, João Paulo. Bora, Imaculada Souza, de novo. Gosto de tu. Bora, Baiano. Baiano tá no Japão, que eu subi mais aqui. Sacame. Ouvindo do outro lado da lagoa, do Japão, do Franco. Olha, deixa, mano. 5h40 da manhã, o homem tá tirando leite no Japão. Kleber Lopes com a gente. Evaldo Macedo no Rio de Janeiro. Moção! Ai, da bexiga. Bora, Juraci de Pau do Céu. Bora, Macau no RN. Bora, Lindolfo, Thaís, Quilão, Thaís. Bora, Wagner da minha emoção. Alisson Aracaju, vindo pela FM Sergipe. Daniel Souza com a gente de Uberaba, Minas Gerais. Ministério do Mundo, abraço direto de Portugal. Abraço aos Tugas, abraço a Terrinha. A Caminou Almeida. Dentro, tá Ricardo na Paraíba, ele tá pedindo. Aí, que nasce tá no lugar feio, medonho. Jijoca de Jericoacoá. Alô, Batalha. Alô, Salá. Abraçando o Cariri e o Zinha Muns. Mil Teles. Aguinha Santos. Aí, calma, calma. Giselda, hein? Lá no fundo da casa. Vai rodar o portão, só pra deslizar. Deslizar pelas laterais. É o Mago Red, irmão. Bora, Barro! Vila Velha, Espírito Santo, Elo Marcelo! Dani Lima, eita! Vira com a cara, só humilha a pipoca. Andressa Cabral, Goiânia, na escuta! Andressa, prepara aí uns piqui, um arrozinho piqui pra gente dar o grau. Santa Catarina com a gente também na fuleiragem. Altaí Melo e Santa Catarina, o Brasil todo, de ponta a ponta. Sem falar negócio difícil, né? São Paulo com a gente aqui também. Xande Araújo, João Pessoa. Buenas Cajelas. Alves de Brasília. Para Felipe Feitosa, fala, moi. Cis Macaqueira! Vitor Manuel FM Sergipe, obrigado, primeiro lugar no bom. Serra Branca, com Vital, alô, Ceará. Bora, Paloma, bora, Cis, Recife, obrigado pela audiência. Bora, Rivata. Ui, nega. Mostrar o golpe de coxa. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Tudo? Tudo. Vai com tomatinhos, com atum, manjericão, com parmesão, com requeijão, com azeitona e camarão. Que delícia! Agora é hora do break. Quem tá no rádio, em casa, no carro, no trabalho, ouvindo aí o break comercial, a gente continua aqui, mandando alô pra vocês. Compartilha o link, né, cara? Obrigado pela audiência, dê um joinha, compartilha o link, se inscreva no meu canal do YouTube, Moção ao Vivo, com a gente aqui, Maia Brega. Ah, não é o Braga, macho, é o Braga. Meia Braga, olha aí. Um alô pra Jampa, alô Fábio Guimarães. Fabi é uma príncipe, uma fenômena misteriosa. Se compartilhando, eu tô dizendo aqui, você tá aqui no Facebook, Diego Novaes, Boston, Estados Unidos. Bora, Diegão, minha potência. Hora dessa aí. Compartilha o link, Rafael Lucas, compartilha aí essa live, compartilha o link. Compartilha, vai chamando mais. Olha aí, tem mais compartilhamento. Vamos compartilhar mais aí? Tá aqui, ó, Ailton, Janielson Santos, vamos compartilhando. Arthur Romário também compartilhando. Jessé Domingos em Petrolina compartilhando. Jesus Duarte, em nome de Jesus, compartilhando também. Camilinha Vieira, sua príncipa. Sônia Malaquias. Eita, bexiga, rocha gata, tela minha. É Sônia Malaquias. Compartilha o link, você que tá no Facebook Moção ao Vivo, você que tá no canal do YouTube. Alô, Marrone, Ciro, aí da bexiga, Rafinha tá com a gente também aqui, já, tô de volta, fazendo pegadinha pra você que tá no rádio, quem tá ouvindo no rádio aqui também, na live, tá vendo que lá, tá na hora do break, daqui a pouco a gente volta pro rádio também, enquanto o rádio tá no intervalo, eu fico conversando com vocês, o moído, o lereado, a resenha todinha, daqui a pouco eu volto fazendo pegadinha, né? Uma prima minha, Celinha Yorkshire, eu já falei dela aqui, ela deixou o marido dela milionário, mas só que ele já era bilionário, ela faliu ele não sei quantos milhões. Rony Peterson, tá na minha capital piauiense, ouvindo a gente pela Clube FM também. Bora, Chico da Enxaga, chaca essa peça, né, cara? Ó, Nira Brandão tá ouvindo a rádio e o YouTube ao mesmo tempo. Muito bem, Nirinha, sua príncipa. Ela tá ouvindo a rádio e ouvindo o canal do YouTube também. A fuleiragem. Bora, Lincoln. Ó, moído. Is here I know my universe will never be the same. I'm glad you Rodrigo tá nos Estados Unidos escutando a gente, é fularagem. Quem compartilhar aqui, eu vou mandando alô. Vai, chama, compartilha. O buzinho, meu irmão. Carla de Oliveira tá na França, olha isso. Tá nos meus cibocos. Bora, Marco Jorge, Zé Alves, Suzano, São Paulo. I'm glad you do Japão! O ícone pede, o nome do homem, não sei nem dizer. Hoje é 3W, 4Y, KY, né? Para Guilherme Luiz, minha potência na Terra Verde! Alô, PA, Paulo Afonso, 10zinho, ó! Chama,
chama, garoto. Bora, Carolzinho! Era um fenômeno. Aí, Nayana, Mossoró, tá bom que só. Carol, de Brasília, Distrito Federal. Chega! Já que eu voltando, volta a cadeia de reggae, todo mundo, na Cambira, Cajazeiras. Cláudio, direto do Japão, agora eu li o nome do homem. Arigato. Aí, cara. Lá no Japão, só entre os seus carinhos, hein? Será? Voltando agora, pega aqui, um reggae. The sun goes down, the stars come out, and all I guess is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. O fenômeno está no ar. Picadinha do Moção. Oi, vamos achulerar. Exatamente. Achulera, manga roda. Solta o burro. Empurra o burro, minha cara. Oi, vem cá, Mago. Oi, Mago. Homem. Tanto chamar os outros Mago. Alô, Luciana? É ele. Opa, Luciana. Rapaz, eu tô ligando, eu tô muito triste com o negócio dessa conversa aí, viu, que tá saindo. Não tô sabendo do que você tá falando. Porque só que se fala isso aí, né? Eu queria saber, Luciana, com que intenção você tá espalhando essa conversa. Peraí, eu não tô sabendo do que você tá falando. Não, os histórias aí, comentário, povo conversando, pessoal tudo falando, né, nas esquinas. Eu não tenho conversa, não sou de conversa, não gosto de conversa e não conversei a conversa que você tá falando. Eu posso dizer você o que foi? O assunto tá encerrado? Na hora de espalhar pra todo mundo dizendo, ei, Marconi tava massageando minha próstata. Como é, rapaz? É a história que você tá espalhando, né? Todo mundo tava de costa e eu massageando sua próstata. Você é um viado mesmo, agora que eu tô sabendo, porra. Vai te lascar, Marconi. Marconi? Ô. Marconi? Só que não. É o viado do Marconi, é? Rapaz, eu sou um segredo teu, Luciana, que eu só não vou dizer porque... Se você for um viado, bicho, diga, porra. Não, então, sendo assim, é melhor não dizer, não. O Brasil é só Moção. Ô, fuleiragem monstro. Rapaz, Marconi, rapaz, massagear a próstata do homem, gente. É Marconi, eu ia massageando. Às vezes a pessoa vai no ônibus lotado e tem a próstata massageada de graça, né? Ô, fuleiragem, né? É tema. Ô, pegada de amostra, viu? Pensa, ó! Ô, Dudu! Obrigada, bom demais! Todo mundo compartilhando! Vamos dar um alô de quem tá compartilhando aqui no Facebook! É, vamos compartilhar, né, galera? Compartilhando aqui, ó, chama! Compartilhar, eu dou outro golpe de coxa e limpo de novo aqui, né? Deixa eu ver. Para São Bedona, chama! Para Salgueiro, Lobo Mouse! Bora pelo Silva, no RJ! Bora Thaís, aí o que ela tá pensando, 50 tons de cinza! Thaís, isso é só no começo do namoro, depois é tudo marrom, cor de fundo de cor! Bora Mauri Pobre! Esse é o Mauri Júnior, esse é o Mauri Pobre! Bora, Renan Guerra, Fortaleza, no meu Ceará. Bora, Vitor Almeida, chama. Chama na grande. Alô, Santana do Ipanema. Chega agora, chama. Compartilhando todo mundo. Ney Pauleta. Dá uma rima boa. Compartilhou ele. França Cavalcante também já compartilhou. Bruno Gonçalves compartilhou também.
Zé Hamilton Lamo compartilhando. Limatologia geográfica. Calma. Miguel, você amiga. Tá compartilhando. Cuida, cuida, chama, chama. Olha dizendo, cuida, Sabrina Mendes. Compartilha, Sabrina. Aí já mandou valor. É o vivo pra todo o Brasil. Olha, deixa, você tá em começo de namoro. Leve logo aquele salgadinho, aquele fandango, né? Chito, chilito. Daqui quando você tirar sua melicinha, que subir aquele barco de chulé, se abre logo o chito e pronto, já engana tudo. Agora vai, calma. Alô, de Jefferson Leal, abraçando os militares do Brasil, acompanhando a gente. Você que é polícia. Morelone, Morelone. Voltando, voltando, pegadinho. Fala, fala, moção. Eu vou ligar agora, ligeiro bala. Exatamente. Quero ver se pegar daquele jeito, sabe, meu? Vou ligar bem ligeirinho agora. Não, sabe, meu? É ligeiro que nem galinha ciscando em terreira. É ligeiro demais. É, mais ligeiro que narrador de corrida de cavalo. É bem ligeirinho também. É muito rápido. É, mais ligeiro do que isso, só as massas instantâneas. Lama em Fortaleza. Exatamente. Lama em Fortaleza, leve pra casa a melhor refeição, bem ligeirinha, fica pronto em 3 minutinhos. Matar a fome em 3 minutinhos. É, ó, em 3 minutinhos tá pronto a sua lama em Fortaleza. Massa, massa instantânea. Vem nos sabores galinha, carne, galinha caipira e picanha. Que massa! Descomplique, faça, leve pra casa, lama em Fortaleza. Seu almoço, seu lanche, seu jantar pronto em 3 minutinhos. Oba! Eu vou ligar pra Dona Fafá. Dona Fafá. Conhecida como Vanta. Tá de telha emborcada. Vixe, será, hein? Você pega aquele vilho de cabeça pra baixo, ela fica emborcada. Ai, é igualzinho a venta dela. É um neném. Eu vou pedir pra ela registrar o filho no nome dela. É não. Filho adotivo. Não, é. Homem. Legítimo. Alô? Opa, tudo bom? Tudo bem, quem tá falando? Me diga uma coisa, é Dona Fafá que tá falando? É. Dona Fafá, eu tô precisando conversar um negócio muito sério com a senhora, viu? Oh, o que é que o senhor tem pra falar? É o seguinte, eu vou dizer à senhora uma coisa bem sincera, que eu sou viúvo, tá compreendendo? Aí eu queria pegar assim a senhora pra gente registrar os filhos só de agarro, sabe, no nome da senhora, que é pra gente ganhar o Bolsa Família, aí eu dividi o dinheiro com a senhora, entendeu? Ah, Deus me livre defenda, eu não entro nessa nunca. Mas Dona Fafá, a gente registra 6 meninos no seu nome, ele chama a senhora de mãe e tudo. Deus me livre defenda dessa hora. Mas a senhora vai ganhar um dinheiro tão fácil. Deus me livre defenda, tchau meu amigo, vai embora. Não, pois tudo bem, deixa pra lá, já que a senhora não quer, eu vou botar aqui, né? Porque o pessoal conhece a senhora como Fafá, né? É. Ah, é a senhora que tem uma venta de telha emborcada? Que tem o quê? Uma venta de telha emborcada? Venta de telha emborcada, sabe quem é? Você e sua mãe e sua raça todinha, seu fela da p***. Vai pro inferno asilado. A minha é embarcada. A de mamãe é lascada. A de mamãe tem 2 buraquinhos. Homem. O que significa asilado, carniça? Homem. É a pessoa que não tem juízo. É um doente mental. Homem. Alô? Dona Fafá, que falta de educação. Ei, vem cá, como é seu nome? Porque venta de telha emborcada deve ser você. Ô, meu, só chamei porque disseram que a senhora não achava ruim, não. Seu sabe quem é seu? Eu sou mal criada, diga como é seu nome, vamos. Eu já olhei pra senhora e não tô vendo. Onde é que tá essa venta de telha emborcada? Tá no seu no meio do seu seu fera da Fá, por favor, eu vou denunciar você agora, viu? Mas igualzinho o Ninho de João de Barro. Eu vou pra delegacia agora, seu fela da... Filho de todo cão.
Quem gasta cachorro? Ô, porro bruto! Ai, Maria! Bicho! Pegada de ar! Vai! Continua fuleiragem lá no site! Por aqui é um carro, é um beijo, é um osso! Carro-se! Olha a gente de ter embocado! Olha! Ô, fuleiragem, moça! Tem, acabou lá no site, acabou lá. Acabou no programa ao vivo pra todo o Brasil. E aqui você já acompanha ao vivo, só que você que tá no Instagram, Moção ao vivo, você que tá também aqui no Facebook, compartilhando. Agora quero agradecer Vanessa Lohama, todo mundo compartilhando, Claudemar, Wagner, Dourinha, Mari, todo mundo Coimbra, todo mundo compartilhando, obrigado pela audiência, acompanhando a gente aqui, a fuleira, Fabiana também, de São Paulo, sua príncipe, falou Rômulo Lima, escutando a gente pela Coqueiros FM, todo mundo, você tá aqui agora, eu não sei, eu tô até me assim, que eu não sei se eu ligo de novo, que acabou já o programa já acabou de rádio, aqui continua, né, minha galera? Olha, eu vou ver se eu volto de novo amanhã pra gente fazer a fuleiragem. Obrigado a vocês que compartilharam. Alô, Brasília, alô, Ada. Olha, por aqui é um K, é um B, é um osso. Acabou, chega, cara, acabou. Deixa eu ficar agora. O saco de cimento e a fibra do rumo. Do seu fedorante e a fibra do rumo. O saco de cimento. Aí dentro, aí dentro. Chama. Obrigado, galera. É o pão, é o osso. Acabou-se. Chama na grande, papai. Qualquer momento tem mais live pra você. Continue lá no site, moção.com.br. Carolzinho, fica com Deus também. Cheiro.